Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar a vocês como eu fiz essa lareira de Natal linda aqui pra casa. Então, se vocês quiserem saber como eu fiz, fica aqui que eu vou ensinar tudo pra vocês como foi. Pra base eu cortei mais ou menos 90 centímetros de largura com uns 40 centímetros de altura, e para essas tirinhas a mesma medida, porém com 6 centímetros de largura. Esses são os dois pilares da lareira e basicamente eu usei mais ou menos uns 60 ou 70 centímetros de altura com uns 30 de largura, tá? Cortei essa parte com o auxílio de um prato ou alguma tampa. Cortei esse pedaço com mais ou menos 30 por 30 centímetros e eu enrolei, como eu tô mostrando aí, pra me ajudar. E vocês vão entender depois aonde ele vai, na verdade. Então ele ficou assim. Aí é o fundo da lareira, a base, na realidade. Eu coloquei esses dois isopores mais grossos para não afundar. E aí eu só fui colar a lateral dela, que é como se fosse o pezinho, e ficou assim. Aí o que eu fiz foi basicamente colar uma na outra, eu não consegui mostrar fazendo, mas eu fiz assim. E reparem que atrás eu coloquei só uma tirinha de papelão, porque tinha acabado o papelão, então não deu pra colocar em tudo, mas ficou super ok. E aí em cima eu coloquei aquela hastezinha, ó, como vocês estão vendo, e aquela parte que eu enrolei foi justamente para colocar aí embaixo. Eu não mostrei porque foi bem complicadozinho, mas acho que vocês entenderam. Essa é a parte de cima, que é basicamente a mesma coisa de baixo, só um pouquinho maior. Aí eu peguei um pedaço, uma folha de isopor um pouquinho maiorzinha, e maiorzinha do que a parte de cima, e colei só em cima, só fiz colar com cola quente. Então ficou assim, o resultado final ficou super legal. Aí eu cortei esses pedaços de papelão, mais ou menos uns 10 centímetros por 5, colei tudo na base, nas colunas, para formar como se fosse os tijolinhos, né? Então eu fiz, foi muito trabalho, mas valeu super a pena, porque ficou muito legal, no fim das contas. Então eu colei com essa cola, na realidade não deu certo colar com essa cola transparente, com essa cola de isopor, vamos dizer assim, porque ele não gruda instantaneamente, então eu acabei fazendo o resto tudo com cola quente, tá? Então relevem essa parte. Então vocês vão intercalando assim, não colocando uma em cima da outra certinho, mas assim, e no final ficou assim, ficou muito legal. E eu só coloquei os tijolinhos aí na parte da coluna, não coloquei embaixo, eu sei que muita gente coloca embaixo, mas eu não coloquei. E aqui é água, misturei com cola branca normal, pra ficar um pouco líquida, mas não tanto, tá? Senão não gruda direito. Então, ó, ficou assim, nessa textura. E daí eu só vou jogando na caixa. E agora eu vou pegar isso daí, que é papel toalha, mas pode fazer com papel higiênico também, o guardanapo, eu fiz com papel toalha. E vai ser assim, gente. Dessa parte em diante, cobrir tudo com cola, essa mistura com cola e água e papel toalha. E ficou um resultado muito legal, ficou bem uma coisa orgânica, não sei. E ficou assim. E nos vãozinhos dos tijolinhos é só passar o pincel pra deixar o formato, né? E agora foi pintar de branco, né? Com tinta guache mesmo, ou a tinta que tiver em casa, não sei. Mas
pintei toda ela de branco. Ó. E aí, gente, foi eu decorando a melhor parte pra mim, né? Porque, gente, botar um monte de coisa de Natal ficou muito lindo. Então você pega tudo que tem em casa, festão e enfeites de Natal e sai pondo sua criatividade aí e seus dons de decoradora pra quem quiser. Então foi isso, eu coloquei assim o festão como o arcozinho, mas daí é o que vocês quiserem fazer. Eu resolvi fazer uma decoraçãozinha para colocar em cima e eu tinha aqui essa moldura velha de um quadro aqui, então eu resolvi fazer alguma coisa com ela. Pintei, né, em um tom nesse vinho, não sei, eu misturei um vermelho com preto e ficou assim. Pintei ela. Ó, ficou assim, eu adorei o resultado, ficou bem certinho, bem bonitinho. Então agora eu peguei essa tinta ouro acrílica e fui dando umas pinceladas pra dar esse tom mais, não sei, envelhecido talvez. E ficou super bonito. Não repare na minha mão toda melada de tinta ainda. E não façam isso também porque manchou o quadro todinho, já que é tinta acrílica, ele meio que ficou minhas digitais, então uma prova de crítica. E aí eu só fui colando as bolinhas e alguns enfeitezinhos dourados. E ficou super legal, super diferente, eu amei. Bom, gente, aqui era um jarrinho que tem aqui em casa. Coloquei umas florzinhas vermelhas, essas verdinhas, e colei esse laço vermelho que era da árvore também.
Não lembro se ele já tava no tudo certo. Aqui foi uma tampa, alguma coisa redonda que tinha aqui em casa, então eu resolvi colocar algodão e inventar alguma coisa e fiz um boneco de neve. Foi assim que surgiu um boneco de neve. Essa cabeça de boneco de neve que eu não sei da onde aonde tava, mas assim, encontrei por aqui por casa, então colei em cima e ficou super legal. Achei que deu um charme, ficou bem fofinho. Então, ficou assim. Peguei um pouco de sal grosso, né? Pra simular a neve e coloquei o bonequinho em cima. E agora, a hora de decorar a parte de cima, como ficou bonitinho. E eu fiz uma árvore pequena de papelão, assim, bem rápido. Só cortei um círculo de papelão e umas tirinhas e colei lá em cima a ponta. E só enrolei de festão e coloquei uns bolinhos. E ficou assim, uma árvore bem rápida. Coloquei esse potinho branco que tinha aqui em casa sobrando, então. Então foi isso. Se vocês assistiram até aqui, obrigada. Deixe um like que vai me ajudar muito.